Fala aí, galera, estamos aqui novamente, né? Podcast Club Race. Mais uma vez, agradeço para vocês aí que estão nos assistindo. Quem não está assistindo ainda, manda para um amigo, manda para o inimigo, marca a gente nas suas redes sociais. E é isso aí, beleza? Hoje eu estou aqui com amigo de profissão, amigo atleta, senhor. Eu até perguntei ele se era turco, canibalês, senhor. Jonathan Nassif é um cara bacana, é um cara polêmico. Ele vai estar aí falando um pouco da vida dele como atleta, como professor. E a gente estava conversando aqui. É interessante, acho que vai ser legal. Então, tá contigo, Johnny. Prazer estar aqui mais uma vez. De novo, né? Sou fã do Kleber Reis. Como ele falou, sou professor de educação física. Sou atleta, bem amador, me divirto nos palcos, nada muito sério, não almejo muita coisa, mas sou, antes de mais nada, um entusiasta do esporte. Eu amo esporte, eu amo a performance, na verdade, né? E tenho uma pós-graduação em psicologia do esporte, tenho uma outra especialização em pilates, que é uma modalidade que eu me agradava muito antes, só que eu fui praticar. E você ensinar é bem diferente, né?
E tem uma outra pós-graduação em reabilitação, que é a parte cardiopulmonar, que é pós-operatório, que eu trabalhei num plano de saúde antigamente e Legal. abriu bem minha mente ali. A gente realmente é útil, a educação física é uma coisa bem, Muito. bem útil. Você vê a responsabilidade que é você pegar um pós-operatório, você fala um diabetes tipo 1, que ele oscila muito. E por que que, né, falando, trazendo aqui, né, com a nossa profissão, educador físico, e por que, não sei se as empresas, as pessoas, não levam a sério qual a nossa profissão é importante na vida das pessoas. A gente estava conversando aqui antes de entrar no ar, falando Exatamente. sobre, né, algumas coisas que as pessoas já colocam, o remédio. Cara, não é por aí. Então Exatamente. eu acho que, acho não, eu tenho certeza que a educação física é o remédio, o exercício físico é o remédio. Antes de qualquer, não que não vá usar, né, a prescrição médica, né, como a gente está falando, mas atividade física, né, na vida das pessoas é muito importante, cara, é muito importante, é muito importante. E cerca também colaterais, né? A gente conversando com o aluno ali, o que me incentivou a fazer a psicologia do esporte foi exatamente isso. A gente vira amigo dos nossos clientes, pode falar assim, dos nossos Você alunos. está fazendo psicologia do esporte Aí também? já acabei, fiz a pós, né? Foi 2019, 2020, são 2 anos. Então, fiz pelo Instituto Brasileiro de Formação. No início, em 2019, tinha a parte presencial, que era na Católica de Petrópolis, depois virou, com a pandemia, ficou ela toda online, EAD, né? E foi isso, cara. Eu via muita gente relatando, desabafando comigo, isso me incomodava, eu não sabia o que falar. Falava de vida pessoal, de vida sexual, de desânimo, igual a gente estava falando. E eu comecei a abordar, eu tinha alguns médicos respaldados por mim, que eu respeitava e tinha liberdade de falar, o Dr. Lohan é um. E a gente sempre falava, Luan, o que eu faço com isso? Pô, o cliente está falando disso. E muitas vezes o pessoal falava, ah, é um problema neurológico, uma deficiência neurológica. Aí vou no psiquiatra. Aí chegava lá, o psiquiatra prescrevia. Aí eu sempre falava, pô, tenta ir no, antes, no endocrinologista, vamos cercar problema hormonal, que a pessoa está desanimada, tá não sei o quê, pode ser um problema de tireoide. É, realmente, Entendeu? só para fazer um complemento nisso, para você continuar, né, a gente que lida com pessoas, né, e não estou falando de performance, a gente está falando de pessoas convencionais, de pessoas Exatamente. que trabalham, empresários, mãe, essa coisa toda, Médico vira à noite, não vira à dorme, não noite, come. empresário, estressado na empresa, o Exatamente. cara bota a bunda na cadeira e só sai para almoçar e bota a bunda de novo, e depois o cara vai fazer ginástica, o cara está numa pilha. E talvez, muitas vezes, aquele é o momento do cara, né? É, dá uma Eu já vi desafogada e lá, ele desabafa com a gente. os médicos que você atende, né? Os caras, agora você fala, o cara virou plantão noite inteira, mas o cara vai pra academia, que aquilo ali é o remédio do É cara, o é ali. desafogo. É o desafogo do cara. E mesmo o cara trabalhou o dia inteiro, tá na empresa. O cara, de repente, não tá nem querendo saber de carro, o cara tá ali pra desestressar, pra aquele momento do cara dar É, aquela aliviada. exatamente. Então, cara, eu acho que isso aí que você tá falando é muito importante, cara. Eu acho que as pessoas têm que entender o qual atividade física ela é importante na vida das pessoas. É importante as pessoas entenderem, tanto o homem quanto a mulher, né, talvez mais as mulheres, né, porque tem todo aquele processo de menopausa que pega bastante, né, Hoje cara, a você mulher vê mulher menopausar com 45. 45 anos, né, e aí tem sérios fatores hormonais, calor, né, a gente que é casado aí, né, Exatamente. A mulher já é nervosa entendeu? mais Já é do que antes. nervosa, TPM, Estressada, sacou? exatamente. Então, acho que tem que cercar, antes da questão, né, médica, que você falou, da prescrição, que é o nosso questionamento, a gente conversar aqui, era essa questão de já prescrever algum antidepressivo, alguma coisa assim. Não, vamos fazer alguns exames, algumas avaliações, né? Avaliar tudo, né? Antes de chegar nessa É questão aí que porque você estava quando falando. chega nessa parte medicamento, já na parte do medicamento, vamos dizer assim, um medicamento do sistema nervoso central, do cérebro em geral, ele é muito difícil de ele atuar.
No tanto que a gente usa até hoje fluoxetina. Então você há 50 anos atrás que foi desenvolvido. Então você fala pra, tanto para homem quanto para mulher. Quando está num quadro desse, depressivo, e usa esses remédios, começa a afetar outras coisas. Além da emoção, claro. Várias. Homem, testosterona baixa, desânimo. Isso. E, tarará, e para ele chegar onde ele tem que chegar, existe um bloqueio encefálico ali. Portanto que os medicamentos antidepressivos, ansiolíticos, eles começam a fazer efeito 20 dias depois de uso. Até então você fica só com os colaterais. E são, assim, colaterais absurdos. Tanto para homem quanto para mulher? Nossa, os dois lados. É libido que baixa. É masculino e feminino. É, você tem um pessoal hoje em dia aí de 30, 45, 50 anos. Como é que você tira a vida sexual dele? Você vai dar um inibidor? Recapitalizador de serotonina, entendeu? Abaixa a libido demais. Ou então você vai botar um medicamento que aumenta muito o apetite, que é os da classe 2, entendeu? Então, ou você vai prescrever um tarja preta, que na verdade é um SOS que o pessoal perdura ele por anos usando. Então dá perda de memória, dá um delay, tipo um retardo mental. Então os colaterais são muito difíceis. E os estudos para avançar na medicação... É absurdamente difícil, é caríssimo, cara. Porque a primeira coisa, a farmacologia hoje, ela tem que pensar primariamente nos danos que pode causar o medicamento. Não adianta a gente tratar do seu problema de ansiedade e estragar seu sistema hepático, vamos supor. Seu sistema renal. Ou estragar seu triglicérides, seu processo ali de HDL e LDL, sua parte ali de lipídio. Entendeu? Então tem que ser primário nisso. Aí depois tem que cercar os colaterais de libido, abridor de apetite, para tentar entrar aonde é o caos, que é o problema. Eu estou te ouvindo falar e aí a gente vai pensando e avaliando, né? Como você falou aí, né? Isso tudo, antes de entrar com todos esses medicamentos, a gente está falando da atividade física, da educação física, isso tem que ser avaliado. Por quê? Vamos lá. Vamos colocar uma pessoa, uma mulher, um homem, né, que está acima do peso, que não está bem. Aí ela acha que ela está, emocionalmente, essa pessoa tá abalada, né, e tudo mais. Aí procura um psiquiatra. Aí vai no cara. O cara vai. Estou falando aqui sem ser profissional, né? De repente os profissionais que estão aí, se quiser. É porque o psiquiatra é o seguinte: ele vai de acordo com o que você fala. Aí. A prescrição não é assim, não é tipo uma lesão. Vamos supor, você tem um problema, Deus me livre e guarde, de vesícula. Você vai no ultrassonografista, o médico específico, ele vai olhar, o outro vai olhar e vai ver que tem a mesma coisa. O psiquiatra não, é intervenção. Então, você vai relatar para ele, ele vai falar, pô, essa pessoa tá com tal. Então, aonde eu quero chegar? Então, um medicamento desse que a pessoa que vai gerar, eu tô falando sem conhecer, sem entender nada, eu tô usando a lógica aqui para conversar contigo sobre. Então, a pessoa começa a tomar esse medicamento e ao invés disso ser benéfico, muito pelo contrário. Aí vai acarretando outras coisas nela, libido, testosterona, desânimo, e aí que a pessoa fica pior ainda, né? Aí cai no quadro de depressão. Depressão. Às vezes porque não está satisfeito com o que está vendo, com o corpo. É, autoestima. E é muito disso, né, cara? Então, acho que cabe uma avaliação, eu estou falando, não sou profissional da saúde mental, não entendo nada disso, a gente está conversando aqui, você, né, que está na área aí, que conhece, eu estou apenas como especulador aqui e falando, mas avaliando por estar numa área que a gente, muitas das vezes, de ser atleta, não lidar tanto com atletas, mas lidar com pessoas também, que mexe muito com as emoções da pessoa, essa questão estética, tanto com homem certeza. Quanto mulher, quando vai para o atleta, nós, né, você, que ainda não é profissional, mas vai se tornar um profissional. Tá longe. E tudo, né, trazendo para isso, né, o qual isso, se a pessoa, se você não tiver um mindset, uma mentalidade, né, uma mudança de mente dentro disso, como atleta, também, que isso é importante, dieta, né, muitas vezes está de dieta. É uma guerra mental. Uma guerra, perfeito, cara, uma guerra mental, cara. Uma guerra mental. É de tipo assim. Você tá. E a gente erra também. Do tanto que você lembra, você falou, nossa, comi não sei quantos pães. Eu falei, cara, eu também erro. Entendeu? Não tem jeito, tem hora que a gente. Então. Aí trazendo, né, pra questão de você
procurar controlar as suas emoções, tanto atrás de tantas pessoas, para não ter que partir para esse lado medicamentoso, novamente falo sem entender, estou falando aqui, para as coisas mais, não digo simples, né, mas para as coisas mais práticas, que é o exercício físico, que é a atividade física, que deveria ser colocado talvez em primeira mão antes de qualquer intervenção médica. Isso está comprovado, né, entendeu, cara? Todos os vários estudos que hoje em dia se faz, o melhor antidepressivo é a academia, cara. Ela tem a mesma sinapse de terminação de estímulo cerebral do que os benzolíticos, entendeu? Que são os tarja pretas, né? Que é para dormir e tal. Então a pessoa, às vezes, ela tem um estresse, um nível de cortisol tão alto que ela vira uma pessoa hiperativa e acha que tem TDAH. Que é uma parada do momento agora, né? Tá todo mundo tendo esse negócio. Eu falo, eu tenho um filho pequeno. A pediatra, o meu aluno pediatra, me ensina como fazer ele dormir. Ó, fecha o quarto, ó, dá uma diminuída, bota ele pra dormir, deixa ele... Entendeu? A gente desaprende a dormir com o passar do tempo. Então a gente tende a, vou dormir mais cedo. Aí você tem que acordar mais cedo. Então, assim, a gente vai ao longo do tempo, vai passando, a gente sobra energia. Então, a gente, a academia faz isso. O Paulo Muzi, num corte dele, num podcast, não lembro qual que é, ele explica muito bem isso. Ele falou, cara, quando você tá levantando peso, tá fazendo força, você não pensa em nada, cara. Você tá pensando em concluir aquilo ali. Por isso que vem os estímulos do pessoal falar pra gente não contar pro aluno. Um, dois, três. Tem muito personal que ainda usa isso. Não tô criticando, tá? Mas tem vários estudos que falam que o aluno tem que contar. Você pode contar em silêncio, caso ele perca, mas aquilo ali ativa a concentração dele do movimento. Então ele desfoca do mundo dele e tá ali, um, dois, e ele tá contando. Tipo assim, nossa, falta quatro ainda, não vai dar. Aí vai gritar o Kleber, então leve aqui. Entendeu? E a gente tem que criar isso nele. Então, às vezes, a gente se perde, o aluno se perde, a gente mesmo se perde em aprender, cara. Eu, na pandemia, eu desaprendi a viver. Eu não tinha rotina, cara. Aí eu ia dormir 2 horas da manhã, acordava 11, meio-dia, e comia tudo errado. Eu falei, cara, nossa, morreu, minha vida tá toda errada, me incomodava isso. Não só você, acredita que muita gente, né? A gente se encontra todo dia dando 6 horas da manhã aula. Já pensou se todo dia você passa um mês acordando 11 horas? Você não consegue, pra começar. Seu corpo já está habituado a acordar cedo. É, você acorda. Então, você sair da rotina para você retomar, dificílimo, cara. Isso vai gerar vários danos, vai gerar vários problemas. É igual a gente estava falando outro dia. Pô, aconteceu que os caras Olímpia, de repente, aposenta e perde tudo. A gente, pô, será que é hormônio? Será que eu não sei o quê? Então, o cara perde a rotina. O cara não para de comer. Só que ele pula uma refeição. Ele já não precisa de forçar a comida. Ao invés dele comer 1 quilo, ele falou, cara, vou comer 200 gramas aqui, tá ótimo, já não sou mais atleta. Aí ele começa a negligenciar, ele não é mais atleta. Então isso é normal, a gente passa por isso, essa dificuldade de entender as mudanças do corpo humano, entendeu? É igual eu te falei, policial, no caso do meu irmão, médico que vira à noite, cara, não tem como você reparar um sono perdido. Não tem jeito. Entendeu? Ciclo circadiano, se você dorme, ah, mas eu durmo de manhã. Não é reparador, entendeu? Não é tão reparador como o sono noturno. Nosso metabolismo está mais baixo. Por isso que o pessoal fala, ah, engraçado, eu tenho sinusite, eu tenho rinite, só à noite que aparece. Por quê? Por causa disso, o metabolismo vem abaixando. Prolifera, febre. 90% das febres são noturno. Então, tudo que acontece de ruim é noturno. Por quê? Nosso metabolismo abaixa, nosso corpo perde a defesa. É. Entendeu? Então... Concluindo, né? Então, dentro disso que a gente tudo está comentando aí, que engloba, né, a atividade física, que envolve a nossa profissão, a atividade física, que pega toda essa galera aí, né? Que é o mal do século, né? Que é a saúde mental, né? E a gente vê que é a atividade física, antes de qualquer coisa, né? Antes de qualquer medicamento, antes de qualquer... tomar qualquer medicamento, você como profissional, acho que a pessoa vai para uma academia, vai fazer uma atividade física, vai fazer uma caminhada, vai fazer alguns exames também, né? Que muitas vezes, homem, texto baixo, mulher, a mesma coisa.
né? Procura um profissional, um médico, para avaliar isso tudo. Para aí sim, depois, né? Se não houver um quadro evolutivo desses sentimentos que esse indivíduo está sentindo, aí sim que vale essa consideração de estar buscando isso aí, né? Porque, como você mesmo diz, as pessoas já vão direto, né? Ah, não estou bem, mas por quê? Né? É aí que eu te falei, é muito difícil o diagnóstico. Não é que o psiquiatra erra, não é isso. Porque ele não tem tempo como a gente com o aluno, entendeu? Tem aluno que eu vejo muito mais que minha mulher, talvez, que meu filho. Vejo eles, pô, todo dia, uma hora. Eu tenho liberdade de falar com ele. Então a gente escuta o aluno. O psiquiatra não, ele tem 15 minutos ali de consulta, 20 minutos, não sei. Ele tem que escutar o base. Nossa, eu tô com não sei o que, eu tô com pigarro, tô com pensamento. Tipo assim, eu acordo 3 horas da manhã e fico pensando, ah, cadê minha certidão de nascimento? Tipo, uns negócios aleatórios. Ele tem um diagnóstico, existe um DSM ali, entendeu? Que é um tipo um dicionário de algumas questões que o paciente relata e você medica em cima daquilo. Por isso que eu te falei, é muito subjetivo, quem fala é o paciente. Entendi. Ele vai e prescreve, entendeu? Só que do mesmo jeito que ele prescreve, ele não tira isso. Isso é um problema. Então isso dá abstinência, é igual droga. A pessoa tem tremedeira, tem acorda tonto. Quando você tira esses medicamentos, entendeu? Trazendo isso tudo, né? Deixando um pouco a questão das pessoas, né? Não as pessoas convencionais, trazendo isso para o nosso âmbito de atleta, né? Você já competiu, né? Compete, ajuda algumas pessoas também. E eu também vejo. Eu vejo muito do descontrole emocional das pessoas numa preparação. Independente, até a gente hoje, eu posso falar, você me acompanhou no Arnold, né? A gente teve o prazer de ter a sua aí ajuda em algumas finalizações, a gente conversando, né? Que mais interessante que muitas vezes o bate-papo que era legal, né, cara? Da cabeça, né? Exato. É isso, né? Por isso que eu falo. Porque é muito importante, né? Porque quando, trazendo para o âmbito atleta, né? A questão do controle das emoções, quando o atleta está se preparando, ele não começa a se enxergar, acha que tudo não vai dar certo, que não sei o quê. E muitas das vezes, né? A gente trocava ideia na sua casa, ficava o quê? 30, 40 minutos conversando. Pô, legal. E é isso, e pá, pá, pá. E é claro, tinha as agulhadas. E tinha... E é que eu falo, a psicologia entra aí, cara. A arma do diálogo é muito mais poderosa do que a medicamentosa. Às vezes você orienta uma pessoa, cara, você fala uma coisa que ela não tá esperando... Você dá um elogio, porque para criticar parece um monte, entendeu? Para você elogiar, para você botar a pessoa para frente, pô, é assim mesmo, vamos lá, e não desiste, você melhorou. E melhorou nada, cara, só você dá um estímulo mesmo, verbal, pô, você melhorou, pô, aumentei a carga, e não aumentou. Você fala isso. Eu tive paciente, né, cara, que virou paciente praticamente. Tive alunos que trataram câncer, assim, agressivíssimo, cara. Tiveram perdas de 16 quilos, uma coisa que todo mundo falou, vai morrer. E, cara, tá bem. Sempre tenta elogiar. Pô, o cabelo ficou bom. Eu fico tentando reparar pra ajudar mesmo, pra falar uma palavra, às vezes, boa, entendeu? Porque pra falar mal dos outros, tem vários, entendeu? Nosso esporte tem muito disso, mas ninguém incentiva, ninguém pergunta, né? É, isso aí. Igual eu falei pra você, essa questão de você conversar, né, com o atleta, com as pessoas... No âmbito geral, trazendo, igual eu falei para você, pro atleta em si, posso falar, porque a gente, igual eu falei para você, a gente conversou, na sua casa a gente trocava uma ideia, ficava 30, 40 minutos trocando a ideia, e isso faz uma diferença, né, no estado emocional das pessoas ou de todo mundo, né? Então, o controle das emoções é primordial para você obter sucesso. É aquele dia que a gente foi treinar, né? Que eu fui lá te ajudar. Aí eu vi que você não estava rendendo, cara. Você estava completamente depledado. Falei, Kleber, cara, vai embora. Então, o grande segredo, né? Não sei do sucesso. Acho que um dos segredos é você procurar controlar as suas emoções. Nossa, sem dúvida, cara. O controle das emoções para você obter resultados, trabalho, no caso dos atletas, você tem que controlar suas emoções. Porque senão você fica refém de você mesmo. Qualquer coisinha, você se desespera. E nos dias de hoje atuais, com tudo que acontece na nossa vida, se a gente não tiver um controle emocional, a gente está fadado ao insucesso.
É no trabalho, certeza, profissional, certeza. Em tudo que resolve. Então, controle emocional. É difícil? Pra caramba. Muito. É difícil. Né? Mas aí tem algumas leituras bem, bem interessantes que você pode pegar e isso ajuda bastante, né? A desenvolver esse controle pra gente. É. Entendeu? Aluno de consultoria, você vê muito isso, cara. Você faz uma prescrição aí junto com o nutricionista e tal. Aí fala assim aqui, quanto tempo começa a dar resultado? Tem 3 semanas já, eu não vi mudar nada. Você vê emocionalmente. Que, entendeu? Ela tá o quê? Ansiosa para ver o resultado, ela não gosta do processo. A gente tem que viver o processo. Aí eu falo com ela, sempre falo com todo mundo, quanto tempo você demorou para engordar? É inacreditável, né, cara? Eu acho que essa frase que a gente escuta, né, do imediatismo das pessoas, mas do ser humano, tá obter resultado, hoje, cara, é inacreditável, criando, né? Criando ansiedade. As pessoas não respeitam o processo. Exatamente. É processo. E demora. Quanto tempo que a gente está nisso aí? É, entendeu? Acho que para tudo na vida, né, cara? Tem que respeitar o processo, tem que respeitar a caminhada. Você não consegue desenvolver as coisas assim no estalar de dedos. E tudo é o que você falou, cara. É mental. É o domínio mental. Se você tiver isso, você tem tudo. Entendeu? Se você conseguir controlar a situação, por pior que ela seja, você vai se dar bem. Você, não sei se você acompanhou o Mr. Olympia agora, claro, o Ramon e claro. O Cebon. E eu ouvi alguns depoimentos, né? Assisti alguns podcasts. E eu ouvi algumas coisas desse cara, né? E para mim, né, apesar de gostar da categoria Open, de ser Open, cara, mas esse cara, né? A gente não sabe realmente a fundo. O cara é fantástico, cara. E o tempo todo, as coisas que aconteceram, que ele relatou ao final, tanto na outra preparação dele e nessa preparação, é o cara com controle emocional absurdo, né, cara? E é o cara que, acima de tudo, ele não se vitimiza, cara. Se ele tivesse perdido, ninguém ia saber o que aconteceu. Eu tenho certeza que ele não ia falar. Como ele não falou antes. Não falou antes. Entendeu? Hoje em dia o pessoal tem essa mania, esse prazer de se vitimizar. Hoje muito. O mundo tá vitimista, o mundo tá mimizento mesmo, tá difícil de se lidar com todo mundo. Então, eu acho que esse é o ponto forte dele. Você vê que ele se isolou, cara, ele saiu da família dele, ele viu que ele não tava num estado emocional bom. Ele viu que ele não tinha como lidar com a mulher dele que tava grávida e ele não divulgou também. Antes não, né? Olha só. Você vê como é que o cara é foda. Ele falou, cara, pra eu não perder a cabeça, talvez estressar ela com as minhas manias, com os meus jeitos, com a minha comida, que eu, pelo menos, faço uma bagunça na cozinha, cozinhando. Ele falou assim, cara, eu vou sair de casa. Ó, amor, daqui a pouco ele foi pra morar dentro daquela academia, né, cara? Academia, cara. Olha que local. Porque ele viu que ele psicologicamente estava abalado. E ninguém poderia ajudar ele. Porque a mulher dele estava grávida, cara. Ela não podia ajudar ele, escutar ele, entendeu? Nesse momento, a mulher dele não podia ser o peito dele pra abraçar ele, entendeu? Então, o que ele falou? Cara, eu vou pra lá. Quem que ele recebia? O treinador. Por horas. O cara devia, ó, calma, tá chegando o dia, pô. Vamos ver. Tá indo, tá bem. Você tá bem, calma. E a gente, tem duas vertentes. Dele, que é o atual, né? E falando da coisa que viralizou aí na internet, que foi... O respirar do cara, é um alívio, né? Falei, poxa vida. Foi. Você acha que não passou pela cabeça dele que ele ia perder? Passou, cara. Entendeu? Porque ele tava com lesão, tava com problema. Ele não evoluiu. Foi nítido do ano passado pra cá. Ele não evoluiu. Ele deu uma melhorada, sim, cara. Você acha que ele evoluiu, não, cara? Ele é muito bom. Ele chegou condicionado, chegou muito bem. Mas evolução ele não teve. O Ramon evoluiu. Ele já sabia que o Ramon ia evoluir. Eu acho assim, por fora eu sempre achei que ele ia ganhar do Ramon, não tinha como. Mas ele, o pensamento dele, eu te falo que ele teve dúvida, Cleber. Ele teve dúvida, cara. Tamanha evolução do cara. Na hora que ele viu o Ramon, cara, eu tenho certeza que ele falou, nossa, será que eu vou perder, cara? Tanto que falou que ele ganhou, ele, nossa, zerei o game. 5, eu acho que eu vou parar. Tanto ele vai parar, cara. Você acha que ele para? Vai parar. Se ele não parar, ele é muito bobo. É. Para no áudio, cara. Vai curtir o filme dele. A gente tem essas duas vertentes, né? Você tem a vertente do Cebon, que é
o atual Mr. Olímpia, né, que é o cara hoje a ser batido, e tem na outra ponta, né, o Ramon com toda a cobrança, com toda a expectativa, Mas com o toda. Ramon, cara, ele vive, pra mim, ele vive na Disney, cara. É um cara que passou muita dificuldade, cara. Hoje ele tá muito bem de vida, ele tá com uma família Ou viver na estruturada. Disney, defina. Isso é. Tá brincando, cara. Ele tá se divertindo no bodybuilding. Tipo, o cara que fez o que tomou de porrada na cabeça dele, aquilo ali pra ele tá de boa. Cara do Acre, velho. Edivan Palmeira, você viu o cara. A história desse cara é do caramba, né, cara? Aí Tem uma você acha que o história cara. bonita demais dele, da esposa dele, né, cara? Nó. Emociona, arrepia, Emociona, cara, né, cara? arrepia quando ele Você falando que vê. deixou a comida. Ela Ovo deixou pra um ele comer. ovo pra ele comer. Ela Casa de tirou, reboco, cara. cara, casa, tipo assim, reboco de terra pisada, Aí o velho. cara chegar em Las Vegas, no hotel Ah, é 5 maneiro. estrelas, Maneiro. o cara tá se divertindo, ele não tá sofrendo no esporte. É igual eu falo, por que que hoje, mudando completamente, o Brasil tá do jeito que tá no futebol? Hoje em dia, cara, você não vê mais menino de periferia jogar bola. Não tem isso na rua mais, Cleber. Não tem, isso é No verdade. Brasil, cara. Não tem. Tava vendo pô, o Rivaldo falando no jogo aberto que ele foi. Ele falou, cara, pra ganhar uma Copa do Mundo é dificílimo. O Brasil não vai ganhar mais. Na minha época tinha seis caras que eram os melhores do mundo. E a gente, ó, suou pra ganhar, cara. É, tem sentido. Hoje tem quem? Neymar. Você vai depender dele, depender de fulano. Pô, Gabriel Jesus, cara, dois gols na temporada. Não tem jeito, cara. Ganhar uma Copa do Mundo é um elenco, é um grupo. Então eu Tem acho sentido. igual o Olímpia. Ganhar o Olímpia, cara, é uma equipe, cara. Tem que ter um time por trás, você tem que ter um treinador, você tem que ter alguém mental. E o Brasil tá faltando a parte que eu tô te falando. Psicologia do Tá, mas tem esporte, uma cara. empresa aí, eu acho que é a Max Titanium, eu acho que ela tem uma galera aí Tem. cuidando disso, tem um cara aí que tá. Tanto que isso já foi até falado em alguns podcasts, o próprio Pacho falou sobre isso, a saúde Isso. mental dos atletas. Exatamente. Me parece que eles têm um cara lá hoje Tem. conversando com essa Tem na galera aí. casa da Max Titanium, tinha, É, né? entendeu? Essa parte mental aí, eu acho que é fantástico, eu acho que isso É. aí é importantíssimo, saúde mental, É, entendeu? e você vê, cara, Olimpíada. Americano ganha, americano perde. Aquilo é psicologia de esporte, cara. O cara fala assim, cara, eu cheguei no meu limite. Se eu ganhar ou perder, beleza. O brasileiro ganha, ele chora, joelho, dá cambalhota. Entendeu? Aí perde, Emocionalmente, todo mundo totalmente. xinga o cara na internet, hater pra caramba. Ah, isso aí eu desconsidero, cara. Eu acho. É uma Mas o coisa. cara lê isso, né, cara? Ele absorve. Não Ah, tem jeito. mas eu Entendeu? acho assim, cara. Nego que não tem o que fazer, Mas é, pela saco, que mas vai tem, velho. falar, igual escutando aí, uma galera que não entende patavina de muitas vezes das coisas, entendeu? Eu acho assim, Johnny. Eu opino naquilo que eu entendo. Naquilo que eu não domino, eu não dou pra pitaco, Então, não. eu não Não conheço, não posso conheço. falar. Como é que eu vou falar? Mas hoje, trazendo aqui o nosso esporte, que é o negócio que você falou, tal dos caras que fica falando demais e fala do Tem muito Ramon. hater, é. Cara, não tem sentido, cara. E Não começa tem a atacar sentido, uma cara. vertente que não tem nada a ver, igual ele já Entendeu? colocou naquele podcast do Igão que ele foi no Flow. Que ele fica atacando a mulher dele, cara. Chamando ela de vitigrana. Que tá com o Ramon porque ele tem dinheiro, que ela é bonita, ele é feio. Olha a ideia, o cara era pobre, tava com ele, pô. Tava com ele, caramba. É, nega, Aí é louco, agora ele velho. não vai É louco. largar a mulher, ele não pode largar, porque ela conheceu ele pobre, no Acre, cara. Você entendeu? Então isso determina muito um campeão, cara. Eu acho que o estado mental, familiar, quem tá por trás do cara. Eu acho que o Ramon escolheu o faixa preta por causa disso, por causa do Correia. Tá, cara, você tocou O num Correia é um ponto, cara né? emocionalmente controlado, Controlado, absurdo. é, acho que ele Não erra erra. O absurdamente. dia que você viu ele retido, cara, ele é o mesmo shape, cara. Mesmo shape, mesmo. Ele é Ele absurdo. consegue. É igual o Ayrton Senna, né? Não sei Exato. se lembra, não sei se você lembra uma história que eles contam, não sei se é verdade, mas assisto alguns programas e o preparador dele era o tal do Nuno Cobra, e falava com o Ayrton Senna antes de correr em Interlagos, ia para Interlagos, botava um time, um relógio e corria. E aí ele começava a controlar. E ele passava praticamente grande parte das voltas no mesmo time. Você tem noção disso, cara? Curva X ele passava 1,15. 1,15, ele dominava. É um controle emocional. O Lewis Hamilton, cara, Você falou. tá entendendo o que eu O tô te maior falando? campeão hoje em dia é o Lewis Hamilton. Chegou pra ele e falou, perguntaram o Lewis Hamilton lá. Aí estão sendo ele, o maior de todos. Então, a gente está falando novamente, colocando essa questão de você trazendo para um campeão uma questão, uma estrutura emocional.
A gente, né? Vamos colocar nós, que somos atletas amadores. Não, você é profissional, pô. É? Você é profissional, velho. Cara, eu sou um profissional que vive como amador, mas tá na bênção, tá na glória de Deus. Profissional, tá o Procard lá. Tem o Procard, tem, tem. E assim. Dois, por sinal. Tem dois, por sinal. E, Johnny, eu vou te falar, cara. Eu comentei com alguém na academia onde eu tava trabalhando sobre isso, né? Foi difícil? Eu falei, cara, eu fiz de boa. É porque você ama o processo, cara. Entendeu? Eu fiz de boa. Fiz da melhor forma do que eu podia fazer. Com o que eu tinha de fazer. É, fiz de boa. Fiz de boa. Assim, eu não fiquei naquela choromingação, ah, tô morrendo, eu tenho que acordar cedo. É claro que a gente coloca hoje, né, com a expansão da rede social, você coloca em exposição para as pessoas estarem te acompanhando. Mas ir para a rede social, falar, ah, eu tô morrendo, dieta é muito difícil. Cara, isso é vitimismo demais. Não tem ninguém botando arma na minha cabeça para eu poder fazer meu cardio imediato. Para. Tá morrendo, para, não vai. Não se vitime. Você tem que motivar as pessoas. Sim. Motivação total. Eu não tô ali me vitimizando que eu tô acordando às 4h30 para fazer o cardio. Eu tô acordando porque eu tenho que fazer o cardio. Eu não vou ali falar, ah, poxa vida, eu queria tudo melhor. Não queria, eu tenho que fazer a petema do negócio. Sacou? Então eu falei com os caras, cara. Não senti peso, não. Eu fiz a minha preparação primeiramente para retornar, né? E foi uma sequência bem positiva, né? Com certeza. Fui em Petrópolis, ganhei. Independentemente de quando ganhei a categoria, me apresentei bem. Fui para o segundo estágio, ganhei bem. E fui para o último e ganhei bem. E o mais interessante disso tudo, que o físico foi evoluindo, cara. Foi a quanto mais você a competição, a cada competição. Eu fiz o Olímpio numa condição, eu fiz o Petrópolis numa condição, fiz Olímpio numa condição e fiz o Março Brasil numa condição e estreiei no Arnold, incrivelmente, numa condição do Pro melhor ainda. Melhor. Entendeu? Mas fiz, foi fácil? Não. Né? Você está ali fazendo processo, você está comendo e tudo, trabalhando, que é o mais complexo de tudo, né? Eu me preparei trabalhando, eu me preparei acordando 6 horas da manhã e trabalhando até as 8. Mas esse é o cenário do atleta amador, né? Entendeu? Então, eu fiz sem sofrimento. Falei, cara, eu fiz de boa. Não, eu não senti dificuldade em fazer, porque eu queria fazer. Você percebe? Então, tem muito disso. Eu acho que para você conseguir, né? E outra coisa, né? Para ser o campeão, se você quer ser um campeão, igual você falou, você tem que fazer diferente. Tem. Você não pode ser igual todo mundo. É. E às vezes, quando muitas vezes a gente tem muito disso, ah, não, não é isso, não é isso sim. Se você quer ser, você tem que ser diferente. Tem que ter um diferencial. Não tem como você ser igual todo mundo, sacou? Você tem que fazer. Eu acredito nisso demais, até porque, igual eu falei, o Seban, ele é diferente. Eu acho também, cara. O Zancanelli falou no corte dele, no podcast também, ele falou, cara, ele não esboça cansaço. Ele posa 10 vezes, ele pode estar morto, mas a cara dele não muda. Não muda. O Zancanelli falou, cara, eu ficava olhando pra cara dele, ele não muda a expressão, cara. Tipo, round pose, eu troco a posição. E ele tá com a mesma. Cara, então assim, ele veste a capa mesmo, a armadura de campeão e não tem como tirar dele, cara. Ele tem o ar de campeão, ele tem o domínio do palco, ele tem o domínio de tudo. Eu postei um vídeo no meu Instagram que tem uma corredora, cara. As corredoras tudo tensa. Ela rindo, cara, alongando, pulando, se divertindo, dançando, rindo. Tipo assim, controle emocional. Ninguém me ganha, cara. Eu vou ganhar. Ganhou fácil. Domínio total emocional, cara. Era pra ela estar tensa. Não, ela tava se divertindo, cara. Porque ela amou o processo. Você não se divertiu no palco? Tá, beleza. Então, vamos continuar nessa vertente de atleta, de controle emocional e tudo mais. Tá. A gente sabe, né, que o atleta de fisiculturismo, vamos colocar o atleta de fisiculturismo, tende a substâncias que supostamente, né, tiram o atleta do equilíbrio, texto, trembo, papapá, papapá, papapá. Eu falo pra você, novamente, vamos falar de mim. Eu não vejo dessa forma, sabe? Você usa os ergogênicos, tá, beleza. Uma vez só que eu senti essa questão aí
de sair, não é sair do prumo, é ver que as emoções estavam ali abaladas em algum momento, mas estavam controladas. Você acha que isso aí é uma vertente, no caso do atleta, o uso do ergogênico, da texto, da trembo, e pararé, petiti, e tudo mais? E tudo mais, isso aí possibilita uma falta de controle? Ou você acha que é muito... como é que se diz? É muito do cara... Não é aparecer. O cara que não consegue se controlar, vamos dizer assim. É assim. Por exemplo, como que é a sua preparação? Você é um cara... Fico muito tranquilo. Fica de boa? Mas assim, igual eu falo. Eu sou de uma vertente da psicologia, cara, que eu não gosto de vitimismo, cara. Aquele cara que é alcoólatra, aquele cara que é viciado, eles tratam ele como um coitado. Eu sigo a Gabriela, cara, uma psicóloga, terapeuta, que ela fala, na hora de xingar a mãe, vocês xingam, né? Na hora de fazer a família de vocês de um inferno, vocês fazem. Ela realmente joga a culpa neles, entendeu? Porque o normal de um cara alcoólatra, de uma pessoa alcoólatra, de um adolescente alcoólatra, é ele falar que o pai dele é. Em vez de ele pegar aquilo como uma vitrine, entendeu? Então, o que acontece? Eu acho que 90% dos atletas que têm esse descontrole emocional, eles botam a culpa no anabolizante, cara. Eu também concordo com você. Mas não é. Compartilho com você. O que mais afeta, eu acredito, são estimulantes. Você fala o quê? T3, T4, clenbuterol, franol, efedrina, ECA, que é cafeína. Eu acho que isso daí, cara, mentalmente arrebenta. É. Você fica completamente descontrolado. A trembolona, cara, ela não tem comitê de ética pra você fazer estudo dela. Aliás, hormônio nenhum, né, Johnny? Não, tem. A oxandrolona tem muito estudo. A Deca tá usando... Beleza. Deca, Dura... Hemogenin. Em pacientes. Que manipula hoje. Anemia, né? É. Tem muito hormônio hoje que tá sendo usado. Entendeu? Até cortisol nos chip hoje é 90%. Entendeu? De estradiol. Então, assim... existe isso. Então, tem 90% dos atletas que saem fazendo merda, vamos dizer assim. Cara, bota a culpa no anabolizante, mas não tem nada a ver. Eu acho que falta fé no modo geral nas pessoas. Não digo fé em Deus, não sei. Fé em alguma crença mesmo. Eu acho que a fé é dopaminérgica, ela te joga pra frente. É o que a gente tava falando. Quando eu vou na igreja, porque realmente eu tô precisando, saio de lá bem, com a dopamina alta, com o estímulo alto. Então acho que interfere muito. Mas não tem estudo comprovando que a trembolona, igual o pessoal fala, aumenta a agressividade. Tem estudo. A trembolona nada mais é do que um carbono a mais que a Deca, que é prescrita para idoso. Será que um carbono vai mexer no sistema cerebral que um medicamento neurotransmissor demora 20 dias para começar a fazer efeito? Será que a trembolona tem esse poder, cara? Não sei. A galera fala, né? Hoje eles estão estudando uma droga fortíssima. Não sei nem se eu posso falar isso aqui, que você é muito do PubMed. É ketamina, cara. O que, que é isso? É um anestésico de boi. Eles estão usando isso antidepressivo. Não, estudo, cara, clínico, em Harvard. É mesmo? Ketamina para pacientes de depressão crônica, que tem 3-4 medicamentos que não faz efeito. Entendeu? Porque ela inibe o eixo NB, cara. Você fica sem neurotransmissor. A pessoa tem que tomar... Mas aonde a galera tá usando isso aí? Não, isso é internado. Tem que internar o cara, médico, o cara perde um dia de trabalho. Não tem nada a ver com fisiculturismo, não. Não, não. Fala aí pra galera aí, ó. Então, entendeu? Tem muita daqui gente a pouco que a gente usa... já tá no Google lá procurando isso. Não, mas tem gente que usa isso, cara. Entendeu? É uma anestésia de boi, tem gente que usa de estimulante isso, porque ele inibe o eixo NB, que é um eixo cerebral. Então, hoje em dia o pessoal tá nisso, tá procurando uma saída pro problema. Mas não tem comprovação científica. Não tem comprovação, entendeu? Né? A gente não pode te afirmar. Pode ser que para uma pessoa isso gera tal desconforto, pode ser que outra não aconteça nada. O que acontece com a gente não muda nada. Eu te falo, né, cara? Eu... Sabe o que que muda em mim? A fome desesperadora de noite. Trembolona me dá uma fome que não existe, cara. De passar mal, de desespero. De querer comer até a parede.
Entendeu? Tem gente que, ah, eu tô mais nervoso. Não tá nervoso, cara. Porque ela tira seu sono, ela aumenta seu metabolismo. Eu acredito que o fato da dieta em si, a restrição alimentar, acho que tá mais ligado a essas questões, né? Porque qual o grande problema das pessoas, né? A gente que trabalha de personal, é fazer a abençoada dieta, né? Que todo mundo reclama, ah, não tem a disciplina de comer certo, né? Não tem a disciplina de ter a restrição alimentar. Esse é o grande problema. Então, e aí sim, né? E aí isso acaba tirando o humor da pessoa do sério, a pessoa... Fome. É. Cara, você vê esse mulher. Deixa essa mulher com fome, você vê. Ela vira um monstro. Isso é 90%. A mulher fica mais alterada, muito mais alterada com fome. Imagina só, mulher na TPM e com fome. Aí vem, alimente seu dragão. Tem um meme disso, né? É. Entendeu? A mulher fica extremamente nervosa, cara, com fome. Mais do que a gente. Não sei se é hormonal, não sei o que que é. Entendeu? Então, a fome e estimulante, eu acho que são os piores pro nosso esporte, cara. Estimulante pra questão de... termogênio. Cardiopulmonar. É dilatação, cara, de ventrículo, que gera hipertensão. É tudo questão de estimulante, cara. Acho que o estimulante é o top 1 dos problemas do nosso esporte. Disparado. E hoje a galera, né? É o clenbuterol, cafeína. O pessoal esquece que o clenbuterol, qual que é o primeiro colateral dele? Cãibra. E coração, né, velho? Cãibra. Coração é o quê? Músculo. Perfeito. E beta 2. É. Aonde que atua diretamente o clenbuterol? Beta 2 e gordura visceral. O pessoal mama isso aí, cara. Tá vendo? Tomando 8 ml disso aí, Clebão. Falei, cara, que mundo que você vive. 8 ml eu não acredito, cara. Ah, 8 ml. Não acredito. Ah, porque acabou o efeito da tremedeira. Eu falei, mas quem te falou que ele não tá fazendo efeito com 2, com 1,5, cara? O cara pra tomar 8 ml de estreco tem que ser muito jumento. Já escutei, cara. Não vou tem falar que ser muito jumento. Mas o cara toma... Tem que ser muito jumento pra tomar 8 ml disso, cara. Porque ele acha que o colateral que vai secar ele. Ele não tem o entendimento que o corpo abre os colaterais para tentar defender a substância. Sim. Vai durar ali 5, 7 dias. Sim. Depois o corpo vai adaptar. Perfeito. E vai estabilizar os colaterais. Essa questão do tremor é a questão adaptativa. Acostumou, adaptativa. Acabou. Beleza. É igual eu falo. Tem muito atleta que não usa trembolona. Ou pelo menos fala que não usa trembolona. O Rei Physique é um. Ele estava pronto... Ele tem problema, né? De déficit cerebral, neural, né? Ele tava pronto no backstage e deu uma crise de pânico nele e foi embora, cara. Pronto pra competir, ganhar, cara, muito bem. Até hoje ele não voltou. Então, ele não tá no O Kaique comprovou que tem problema de compulsão alimentar no carbap. Por isso que ele erra tanto. O que o treinador dele fez? Foi no quarto de hotel com ele no que ele ganhou. Não deixou ele comer, cara. Você não vai comer, nem leva comida. Você vai beber 3 litros de água no dia, vai comer fruta e vai subir. Ele ganhou. Eu não sabia. Ele ganhou. Não, que ele ganhou, ganhou. Mas ele tem esse problema de compulsão alimentar. Olha só. Por isso que ele embaça tudo. Você vê ele na prévia, ele tá... Nesses agora ele subiu bem, cara. O treinador tá dormindo com ele no quarto, tá indo com ele, cara. Igual o babá. Entendeu? Por isso que eu te falo, olha onde entra o treinador. Na palavra, cara, não levo, calma aí, não tá, e né, pra gente situar também a questão do treinador e saber, quer dizer, a mesmo cara com todo o controle não conseguiu, né, cara? Não olha consegue, só, cara. Não consegue. O Rei Physique foi triste, cara, a situação dele. Até hoje ele não voltou, né, cara? Eu vi uma situação dele porque uma crise de pânico é muito triste, cara. Não sei se você já teve... oportunidade, o desprazer de ver alguém com uma crise de ansiedade, crise de pânico. Eu já tive e achei que, tipo assim, eu me assustei, cara, por ter tido. Por não ter, por não entender o porquê disso. É porque nós temos uma mania, né, de somatizar a vida. A gente tem problemas, tem situações, e você me corrige se eu estiver errado, e essa crise de pânico, quando vem, é uma somatização de alguma coisa que, do seu dia a dia ali, que está te estressando, vai estressando, vai estressando, e chega num tempo que te dá aquela coisa, aquele medo, aquele pânico, tipo assim, você não quer nem sair de casa, né, cara? E você não sabe o que que é, às vezes. Perfeito. Você fala, nossa, o que tá acontecendo. E, cara, eu tive isso e eu tava me aprontando para trabalhar. Era umas 4 horas, mais ou menos, tô até compartilhando isso aqui.
Eu estava me arrumando para ir para trabalhar. Meu aluno era um aluno de 5 horas, eu saí de casa umas 4, pelo tempo de minha trajetória Seu até. mal. E aquela semana foi uma semana muito, muito apertada para mim, de complicações de algumas coisas, problemas e tudo mais. E aí, minha frequência do nada foi lá em cima. Tuc, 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 tuc. Você acha que tá infartando? É. É, A SUS. frequência subiu, Jonas, subiu lá em cima. Pá, pá, falei, Jesus, que é isso? Que tradição. E aí eu comecei a mentalizar meu caminho. Fiquei com medo de bater com o carro. E sabe o que aconteceu, cara? Eu acabei deitado no sofá, com medo encolhido. Você acredita nisso? Acredito, cara. Eu fiquei 30 minutos com a frequência lá em cima. E o grande que depois eu compartilhei isso com um profissional, né? Que ele falou, cara, acho que você teve Um um evento de negócio pânico. de pânico aí. Eu, meus 50 anos de idade, acostumado a tomar cacetada da vida, né? Tipo Rock Balboa, Mas né? Não a importa, vida. e levantar e vai. Eu assim, falei, caramba, velho, eu tive esse treco. É, a Então, vida é cara, mais aí. fácil. O controle cerebral não É, tem. cara, e aí. Aí passou, cara. Foi só aquele momento, fiquei 30 minutos nessa condição. É, dura uns 20 minutos, É, imagina. fiquei 20, 30 minutos nessa condição. Eita, no De repente sofá, some pum, os de repente some. colaterais. Eu peguei, liguei pro aluno, cara, não vou, porque por isso. Eu falei, caramba, meu. E aí eu procurei um profissional e falou, não, pam, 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 pam. E não cheguei a ter uma outra, né? Foi a questão mesmo De de dia, de momento ali. momento, aquela coisa toda, né? É, e geralmente quando você abre um quadro de ansiedade que gera pânico, é difícil reverter, cara. O cérebro, uma vez que ele é danificado, ele não é reparado. Mas em que estágio que é isso, cara? Então, a partir do momento que você começa a ter crises mesmo, constante, você teve Constante, um né? evento, né? Perfeito, é. Foi um evento. Teve um evento. É. Tem gente igual, o que é normal é isso daí. É na parte do trabalho, cara. Tem gente que não gosta de trabalhar onde está. Então, ir trabalhar gera essa ansiedade, esse estresse que denomina o pânico. Entendeu? Então, E como lidar com isso, você que está na área hoje aí? cara, então, hoje tem alguns estudos de fobia, cara, que eu estava lendo no fim de semana, que o pessoal criou um óculos 3D, cara, que coloca a pessoa na realidade que ela tem fobia. Fobia social, Tá, mas uma fobia coisa mais de. simples, né? É, mas então, o que eu tô te falando, o jeito de treinar mais fácil é você frequentando o lugar. Só que o lugar ali. Lugar de que você fala? Vamos supor, vou dar o exemplo da minha mulher aqui. Ela é bancária. 90% dos bancários surtam, cara. Muita cobrança. Você fica numa mesa assim de carpete e você só olha pra frente, cara. Você não sabe se tá chovendo, se tá com sol. Aquilo ali é sufocante, é um ambiente de pânico. Aquilo ali tem um estresse emocional muito alto. Acho que da onde entra aí, hoje é a síndrome de burnout, né? Sem Está dúvida. difundida de uma forma É. assustadora, né? Tem evento no banco dela mesmo que a pessoa sai xingando todo mundo, tampando tudo pro alto, cara. Chega no limite do estresse, é um pânico. Então, é o burnout. Chegou no limite, velho. Acabou. Então, assim, hoje, todos os trabalhos estressantes levam à crise de pânico. Tá, mas. É, e como as pessoas elas conseguem ou minimizar. Terapia. Tá, Terapia. mas lembra que a gente falou, a terapia hoje ela é legal, sim, desde que ela não seja. Isso eu estou falando aqui do cotovelo, que eu não sou profissional. Hoje aqui eu, né, além de educador físico, hoje eu estou entrevistando também um psicólogo agora do esporte que, né, não, que eu não sabia dessa outra parte. A gente está descobrindo isso aqui agora. É, então. Num contexto geral, né? A gente está falando assim, a gente começou conversando, falando, né, do medo da medicação, que a medicação muitas das vezes ela acarreta outras situações, né? É, os colaterais que essa medicação que você mencionou, que ela vai no profissional e ele vai indicar. E o que a gente está colocando aqui, que a atividade física, que é muitas das vezes uma resposta positiva antes de tomar É. o O medicamento. efeito, né, da É isso que eu tô atividade te falando. física é igual do medicamento. Igual. Então, muitas das vezes, aí a pergunta volta para você. Ir direto no profissional ou vai fazer atividade física? Então, é diferente. O psiquiatra é mais prescrição.
O psicólogo é o que tem o diálogo. Vai trocar ideia com você. Ele não medica, entendeu? Então você aconselha como profissional e no primeiro momento de qualquer situação, tô com as minhas emoções ali, ali meio coisa, vou procurar alguém para trocar uma ideia, para conversar, né? É porque é o pânico é mais fácil de diagnosticar. O psicólogo, na realidade, ele tem uma vertente. Você vai escutar. Quando que aconteceu, Kleber, seu evento? Ó, foi 4 horas da manhã, eu tava indo trabalhar. Ele falou, peraí, você gosta do que você faz? Você é especial, você gosta, você se diverte, se trabalhando. Não, não tem problema com isso, não. Aí ele vai voltando. Como foi a sua semana? Teve algum evento familiar? Teve algum problema com sua mulher? Teve algum problema de casa de família que você... Saúde? Ele começa a verificar para trás. O foco principal, se a pessoa chega assim, cara, eu chego no meu trabalho, eu começo a tremer. Começo a passar mal. Eu não fico quieto. Ele já sabe o que, que é. Então ele vai te escutar. Cara, eu falo que hoje em dia, ô Kleber, o fim de vários relacionamentos, cara, é uma coisa mais simples que existe. Atenção, cara. É fato. Entendeu? É 100% dos términos de relacionamento é dinheiro ou atenção, cara. É. Porque a sua mulher tem que ser sua melhor amiga. Se não conseguir desabafar, não conseguir te escutar, cara, perfeito, é muito ruim. Entendeu? Então, hoje em dia, a gente vê termos de relacionamento que você fala, pô, os dois se amavam tanto, gostavam tanto. Ah, porque acabou, né? Não as pessoas também troca. Não digo tolerante, ou tolerante, né, um com o outro, né? Então você vai no ouvir psicólogo, o outro, né? Ele te ouve no primeiro tempo. Você fala, nossa, psicólogo, cara, você chora lá. Você, nossa, eu já fiz terapia, entendeu? Terapeuta no início, cara, eu fui relatando pra ela, ela olhou pra minha cara e falou, fui 8 consultas, doutora Celeste Negrão, é uma psicóloga famosa aí, muito boa, gosto muito dela. Ela virou pra mim, o consultório dela fica numa mesa mais alta, assim, entendeu? Você fica embaixo, tipo uma superioridade. Ela olhou pra minha cara e falou assim, ó, Jonathan, tem o nosso 8º encontro, eu não tenho como te ajudar, não. Eu falei, ó, doutor, eu preciso de ajuda, tô aqui e tal, tenho... Você tem que entender o mundo que você vive. Você quer mudar o mundo. Você acredita muito nas pessoas, você acredita muito nas coisas que você vive no seu mundo. Você tem que botar o pé no chão, você tem que entender o mundo. Tem que entender o ser humano. Eu não vou te fazer entender, eu não consigo. Você não tem problema nenhum. Você tá de alta, pode ir embora. Eu falei, pô... E cara... você fica assim, pô, mas será? Eu tô sentindo... Mas, cara, isso aí, isso que você falou é muito forte e isso encaixa perfeitamente em tudo na nossa vida, né, cara? Porque às vezes você a gente bota fé em muita coisa. Coisa que não faz sentido, né? Ou deposita, sei lá, muita coisa nas pessoas, entendeu? Às vezes você dá um presente, cara, muito caro. Vamos falar de valor. Você dá um iPhone para uma namorada sua que ela não tem o dinheiro de retribuir. Ela te dá uma cueca, no caso, de Dia dos Namorados, de Natal, vamos botar assim. Isso gera um impasse emocional nos dois, porque é uma questão de retribuição. Você fala, pô, eu dei um negócio pra ela top e ela não me devolveu nada. Cueca, cara. Isso gera nela também, ela, pô, não tem como retribuir pra ele, entendeu? Às vezes, cara, o agrado demais te frustra. Uhum. E eu sou um cara, assim, você tenta agradar os outros demais, bom, aí você... Pô, vou esperar. Deixa eu te fazer uma pergunta aí. Você, né? Da área aí, da psicologia do esporte. Trazendo isso para o nosso dia a dia, como que trabalhar dentro da psicologia do esporte, usando essa estratégia hoje, como você trabalha como personal trainer. E hoje a gente sabe, né? As pessoas entram na academia, fazem dieta... E aquelas pessoas que não conseguem fazer dieta, não conseguem ter uma resiliência em seguir um objetivo, né? E não respeitar o processo, né? Não, como é que se diz? Não ter atitude de buscar os resultados. A gente que está ligado a isso, ao personal... Como a gente estimular vê... isso que se diz? Não digo nem estimular. É fazer com que a pessoa tenha a resiliência, ter o foco ali, ó, eu preciso fazer dieta, eu preciso fazer cardio, eu preciso mudar a minha mente para eu ter o meu objetivo. E muitas das vezes a gente sabe que as pessoas não conseguem, algumas conseguem, outras não conseguem,
umas por N motivos, ou financeiros, ou realmente que a pessoa não consegue se... Ah, se não tem que comer, ela come, se tem que fazer o cardio, ela não faz, não tem aquela pegada. Então, que isso está ligado também à questão de... É igual de... eu falei, eu sou bem da psicologia reversa. Eu sou bem do estímulo no coração. Tá, vamos... Não, vamos porque, lá. Porque assim, igual eu falei assim, com uma aluna minha que eu peguei ela agora, ela estava com outro personal, aí fui, ela engordou demais, eu fui conversando com ela, falei, olha, eu quero te dar resultado. É, personal treino é um serviço caro, que eu preciso que você me dê um resultado. Entendeu? Então eu estimulei ela, falei, você quer ter uma meta, você quer melhorar, você precisa de melhorar, você concorda? Ela, nossa, concordo, eu vou casar e tal. Só que ela teve um evento, cara, muito drástico na vida dela. Ela descobriu um carcinoma na mama, operou, engordou muito, ansiedade. Então, ela me ligou, me mandou um áudio. Nossa, eu não tô aguentando andar, que eu não consigo ir, não sei o quê. Eu falei, que bom que você não tá conseguindo andar. É isso mesmo, porque você tá gastando dinheiro, né? É, você tá sofrendo, tá com dor... E é bom que você não faz papel de palhaça. É bom que você faz dieta, que você não erra, né? Que você sabe que você tá sofrendo. Aí ela, ah tá, obrigado. Eu falei, de nada. A gente tem que estimular o aluno, Kleber, mostrando pra ele que ele tá pagando um serviço caro, cara. O personal hoje é R$1.000, R$1.200. 5 vezes na semana aí, uma média aí. Alguns cobra mais, menos, não sei. Tô falando por mim. Para a pessoa não ter resultado, cara, ela quer o resultado. Ela me procurou porque ela falou, eu tenho um casamento, eu tenho que emagrecer, eu preciso emagrecer. Mas sabe uma parada que... Eu falei, então beleza, eu vou te fazer emagrecer. Se ela não me ajudar, ajudar ela, tá, mas sabe uma coisa que às vezes me incomoda, né? É, uma das coisas que eu ter, posso falar idealizado, a fazer o podcast em si, é que eu ouço a gente falar muito, né, cara? Nós estamos trabalhando de personal... É. Hoje tem os médicos e a galera que não pode pagar o personal, não pode pagar o médico, mas tem a necessidade de fazer uma dieta, tem a necessidade de às vezes emagrecer. A galera não tem lá a grana para comprar o filé mignon, a carne moída, o cara só vai comer ovo ou arroz, ovo e couve, sacou? E cara, eu me pego muito nisso também, da gente olhar só essa vertente. Porque é muito fácil você ir para frente do celular e falar, ah, faz isso, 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 isso. E tem uma galera que a gente sabe que é o mundo real, o mundo da galera que pode pagar uma consulta de 700, pequeno. Certo? É pequeno. Né? E o que a gente falaria para essa galera que, pô... É, eu falo para você, eu quando eu comecei a competir lá atrás... Cara, não é que eu tô falando que hoje é muito fácil. Não, continuo com as mesmas dificuldades. Mas era pior, fazer dieta, entende? Porque era tudo caro pra caramba e tudo mais. E eu ficava me inventando. Eu só comia ovo e arroz, ovo cozido e arroz, né? Enfim. É, eu sou fã do Cortella, cara. Não sei se você conhece. Sim, já ouvi falar alguma coisa dele. Ele fala uma coisa, você tem que fazer o seu melhor... Nas condições que você tem. Entendeu? Então. Se você tem um ovo para comer. É isso, cara. Você quer mudar? Eu tô te falando isso, porque às vezes, né? Eu já fui. Não é questionado, né? Em algumas vezes, já parei em alguns estabelecimentos, as pessoas. Até legal, né? Isso mostra que o trabalho a gente está sendo, que a ideia disso é fazer um trabalho onde possa interagir com as pessoas. Ah, mas eu não consigo fazer dieta, é tudo caro. Eu falei, cara, eu sei, mas, meu, faz daquilo que você consegue fazer. É. Exatamente. Entende? Se você não tem grana para pagar uma academia, vai caminhar, sacou? Faz uma se não tem grana para pagar, faz um apoio, entendeu? Livre, vai fazer alguma coisa, entendeu? Porque, Johnny, é muito bacana, né, a gente hoje falar para uma parcela de pessoas que legal, glória a Deus que essas pessoas podem ter um personal, podem ter pagar uma consulta de uma endócrina de R$700 e uma galera que não... rola de pagar isso. Nós, vamos falar que você hoje, numa posição hoje profissional, bacana, mas lá atrás, quando começou, não foi fácil. Não. Assim para mim também não. Até porque o conhecimento era menor, né? E justamente, então, o que eu queria também colocar aqui também e compartilhar isso com você, é essa parada, né, cara? Para as pessoas que mesmo não conseguem, que não estão nessa pegada aí
de consulta de 700, de 500 conto, que é uma realidade, que essas pessoas também, de repente, precisam emagrecer. Essas pessoas também precisam de qualidade de vida, né? Então, a gente, quanto profissional, estou falando de mim. Hoje eu falo, né? Deixo aqui também, né? Eu acho que é fazer o seu melhor na condição que você tem. E a sua condição, se você tem a condição lá de só comer o arroz, só comer o ovo cozido, que é o que cabe no seu orçamento, faz isso, né? Vai andar. Se você talvez está acima do peso, não consegue correr, vai caminhar, mas caminha todos os dias. Cria um hábito, cara. Cria um hábito. Demora, em média, de 20 a 30 dias para ser formado, entendeu? Entende. Porque então, realmente, primeiro mês, cara, ali é mais difícil, depois vai. Porque muitas das vezes, né, vamos falar assim, homem também tem autoestima, mas a autoestima feminina é muito maior, né, cara? Ela tem um impacto. É impacto, né, positivo, né? Que aí, muitas das vezes, vai cair e vai chegar até numa condição, num profissional da área da saúde mental. Exatamente. Sacou? É porque a mulher, cara, ela vê no corpo dela. Ela vai colocar uma calça, a calça não entra. Então, aqui, a ideia aqui é, meu, se não tem para comprar o frango, para comprar a carne moída, vai no ovo. Ah, mas eu vou enjoar de ovo, não sei. Vai comendo, faz um ovo mexido, né? Faz uma atividade física e vai fazendo a condição até, e vai batalhando com a vida para você ter essa pegada de melhorar, né, cara? Pelo menos eu nem falo em questão estética, entendeu? Uma pessoa, cara, saúde, né, que cara? Tem diminui obesidade, açúcar, cara. Ela não tá feliz com o corpo dela, mas com certeza por dentro ela também não vai estar bem. Entendeu? Não existe romantizar a obesidade, não entendeu, tem, cara? É um tem. Problema crônico. É um problema de saúde pública. A galera fica, enfim... E é complicado. É complicado falar, entendeu? Né? Porque, eu sou isso, mas eu sou... Não, não é, velho. Muita gente, cara, desconta ansiedade em alimentação. Isso é um problema neurológico. Isso é um problema de domínio mental. Uhum. É o que a gente tá falando. A ansiedade pode chegar, mas você tem que saber controlar. Você pode falar, nossa, tô com vontade de comer um doce. Por quê? Dopamina, cara. É muito mais simples, é muito melhor, vamos ser sinceros. Até você perder o paladar, que eu tô te falando, a gente começa a dieta, é muito difícil. Mas chega ali o primeiro mês, já fica bom. Você fala, opa, meu paladar mudou. É igual café. A pessoa que toma café, eu nem tomo café. Mas a pessoa que toma café, ela tira o açúcar do café... Nossa, o primeiro mês é desesperador. Bom, mas eu te olhando de lado ali. O que foi, homem? Depois ela não consegue tomar mais o café. Você com açúcar. Você toma muito café com açúcar, homem? Ah, eu tomo pouco café, mas um café sem açúcar já é costume, né? Eu acho que no brasileiro tem muito disso. Então, eu fui na Europa e não tinha isso. Uma coisa que eu acho que é interessante, você até entrou, que você falou na parte do mimimi e depois veio da obesidade. Aí eu acho que é até interessante vocês dois falarem isso, porque hoje tem uma vertente, né? Tem uma camada de pessoas aí que defendem a tal do você tem que se amar como é. Mas a obesidade, ela é uma doença, né? É inflamatória até. Então eu queria que vocês entrassem nisso, porque eu acho que é importante as pessoas ouvirem isso e para poder ter uma visão além do mimimi que você vê na internet hoje, já viva, seja feliz, aquela coisa toda. Eu acho que ser feliz é ser saudável, acima de tudo. Né? Você começa a curtir felicidade. Né? Com certeza, né? É o que a gente falou aqui. Às vezes uma pessoa obesa, ela não pode se incomodar com o corpo dela. Tem muito disso. Eu acredito que um obeso, ele pode se sentir bem no corpo dele. Mas internamente, ele tem uma disfunção. A obesidade não é uma coisa normal. Isso foi comprovado que em crianças até 7 anos, até no desenvolvimento do pênis, isso interfere, cara. Sensibilidade à insulina, entendeu? Uhum. Então, no desenvolvimento, porque na produção de testosterona. Sim, tem aí, hoje em dia, o pessoal fala o que o homem falou. Inflamação. Não, na verdade, não é uma inflamação. São vários tipos de setores seus que estão danificados. E o primário é o intestino, cara. Entendeu? O intestino... É o ponto-chave do obeso, dele ver que ele está obeso, é diarreia constante. Ou seja, ele tem algum problema inflamatório, que o pessoal fala, perfeito, que ele não digere. Isso gera o quê? Uma defesa do corpo. O que mais você ouve é uma pessoa que tem um percentual de gordura, é mais gordo assim, e fala, mas cara, eu não como. É aí que tá, ele dá um intervalo muito longo, isso é inflamatório. Entendeu? Existe, não que a dieta tem que ser de 3 em 3 horas.
Não existe isso. Não. Mas é um jeito de você comer menos, de você se reeducar, de você poupar o seu intestino de ir no banheiro constantemente, você ir uma vez e cessar o problema. Então, a desinflamação, ela começa aí. Por isso que os nutricionistas priorizam a refeição de 3 em 3 horas, para você pausar, para você conseguir digerir legal, seu intestino ficar saudável. É o primário de um nutricionista. É, e com relação a isso que o homem falou ali, né, cara? Eu tô acima do peso, mas eu estou me sentindo bem. Não, a questão não é essa. A questão é a sua saúde, né? Saúde. A questão é a sua saúde. Então, você está acima do peso, tudo bem, ok, você está bem e tudo, mas se cuida, porque isso pode acarretar outras coisas que talvez você não tá vendo, né, Valmir? O que você falou, não consegue correr. O cara caminha. É. Vamos lá, vamos caminhar, dá um trotezinho, corre 30 segundos. Começa a estimular, uma hora você vai correr, cara. É isso. Entendeu? Uma hora você vai chegar e principalmente, objetivo. Né? Muito, como a gente está comentando, a gente tem duas vertentes, né? Se você não consegue seguir aquele padrão chique de dieta, não, faz da forma que você consegue fazer, entendeu? Diminui a concentração de carboidratos, né? Que a gente sabe. Corta açúcar, o básico. Corta o básico, açúcar, né? Doce demais. Enlatado, embutido. Presunto. Isso tem que sair da sua dieta, entendeu? Procura cozinhar mais, fazer mais a sua própria comida, né? Fruta. Desindustrializa, né? Isso daí. Né? Hoje as pessoas, né, têm mania de comprar muita coisa pronta, aquela coisa toda, aquela pizza. Não é que não vai comer, mas... Até a gente come. Ah, sim, claro, semana, mas sem problema. Então, se começa a se cuidar numa condição mais favorável, né? Dê prioridade a alimentos feitos, alimentos cozidos, né? Para que no final das contas você comece aí a obter. Existe essa concepção hoje, eu acho. Eu acho que hoje em dia as academias estão muito cheias de pessoas buscando saúde, cara. Eu acho que o estético está ficando um pouco para trás. E isso tudo, como a gente está falando aqui, se cuidar da alimentação, para que voltando naquele no início nós começamos a conversar sobre saúde mental, que você não vá parar aí num consultório, né, com problema de autoestima, não se sentindo bem. Então isso tudo tem que ser evitado dentro daquilo que a gente está falando aqui sobre a dieta, sobre da pessoa procurar se alimentar da forma adequada, da forma correta. Hoje você vê, porque você não é muito familiarizado, mas você vê pessoal usando medicamento, cara. Isso desenfreado. Uso tarja preta há 5 anos. Falo, gente, tarja preta é SOS. Deu um problema ali, você usa ali. É isso aí. É tipo um antibiótico. O médico tinha que te prescrever igual um antibiótico. Toma 7 dias, 10 dias e volta aqui pra gente conversar. Beleza. Aí medica mesmo, vê o foco. Você melhorou? Você tá melhor? Vamos tentar desmamar isso daí já? Não tem essa intervenção de volta do paciente. É muito primário ainda o Brasil, cara, nisso. No tanto que você sabe que a gente é o recorde mundial de Rivotril, Clorazepam. Ganha da China, da Índia, do México. Acho que a gente tem 3 vezes, 4 vezes mais a população do Brasil. É isso, cara. Cara, eu fiquei muito contente de, né, de... Acho que você vai ter que voltar aqui de novo, tá? Porque... Porque a conversa tem muito assunto, não... né? Não era bem essa aqui, né? Essa parte sua da psicologia, que foi bem legal, que a gente acabou indo por essa parte é mais importante, né, hoje. Mas eu quero que você venha aqui, para você vir aqui, gritar com os outros, falar de trembolona, falar de ciclo, falar do esporte um pouco mais, né? Pode ter certeza que você vai estar... Já deixo aqui meu próximo convite aí para os próximos programas. A gente vai continuar com esse papo. É um assunto muito complicado isso, né? Mas é polêmico. Mas hoje a gente bateu esse papo aí dentro dessa, que eu não sabia realmente que você estava nessa área aí da psicologia, né? Trabalhando essa questão da saúde mental, né? Essa outra vertente do John Nassif aí que eu não conhecia, foi bastante legal. Te agradeço imensamente aí. Tá? Então pode aí deixar na sua agenda aí que você vai ter aí um novo. Já te deixo aqui um novo convite. Hoje também, vai né? Agradeço. Vai ser um prazer estar aqui. Legal. E essa parte hormonal, cara, eu acho que já fazendo a propaganda, ele vai vir aqui, né?
É, ele falou que vem, né? Não, eu vou falar com ele. Já vou pode falar aí, pode falar aí. Acho que o Dr. Lohan é um cara... É, nosso próximo convidado aí, né? É um cara bem ético, bem específico nisso daí, na parte hormonal. Porque ele tem a parte médica do lado dele. É, então, ele tem um conhecimento muito mais amplo do que a gente. Nosso... A gente fala do que a gente faz, né? Não do que a gente estuda. Não tem como a gente estudar. Mas estudar, isso aí é meio complexo demais, né? É, o Lohan é um cara que domina. Então eu tenho certeza aí que ele vai tirar dúvidas. Com certeza. Então, galera, já deixo aqui de antemão para vocês aí, né? Nosso próximo convidado, Dr. Lohan, endócrino, né? Vai estar aqui conversando com a gente, batendo um papo bem bacana. E é isso aí, galera, né? Espero que tenham gostado aí. E também, estava esquecendo aqui, um agradecimento muito grande, né, ao nosso apoiador, né, nossa Free Pie Alimentos aí, que é a empresa que abraçou essa ideia. Aí está aí, né? Aí o nosso parceiro aí, que abraçou a nossa ideia aí, nosso projeto, nosso podcast. Agradeço imensamente aí toda a direção, diretoria da Free Pie, Vitor, né? Toda a família Detone aí, beleza? Galera, é isso aí. Te agradeço bastante aí pela galera que acompanhou isso aí. E quem não é inscrito no nosso canal aí, se inscreva aí. E é isso. Muito obrigado. Valeu, até a próxima. Valeu.